Fala pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, sejam todos muito bem-vindos ao canal Carlos Augusto Criações. E no vídeo de hoje vamos falar sobre as minhas aves, as minhas fofuras. E o tema de hoje é muito importante, vai servir de alerta para vocês criadores, principalmente quem está iniciando, para não ser pego de surpresa. Eu estou falando de fungos, bactérias, dentro do papo da ave, principalmente as aves filhotes, tá? Isso acontece mais com eles porque são mais frágeis, então elas se desenvolvem com mais facilidade. Esse assunto é muito importante nós estarmos a par dele, tá? Pois pode estar envolvido a vida da sua ave. Eu tenho um vídeo falando sobre esse assunto que eu fiz logo no início do canal, mais ou menos uns 4 anos atrás. Porém, até hoje, algumas pessoas ainda deixam suas dúvidas nesse vídeo. E geralmente as suas dúvidas vêm com uma carga dramática muito forte, pois realmente é uma doença que provoca, né, muitas das vezes o óbito da sua ave. Como eu passei por uma situação semelhante a essa, né, e consegui reverter a situação, por isso eu me prontifiquei a fazer logo um vídeo falando sobre esse assunto, sobre o assunto de fungos, bactérias dentro do papo da sua ave, tá? E como reverter, como proceder perante uma situação que nem essa, beleza? Antes de eu começar realmente o vídeo, eu já peço a você que deixe o seu like, pois é muito importante para o desenvolvimento desse vídeo. Se inscreva no canal, caso ainda você não for inscrito, vem fazer parte da nossa família. E ativa o sininho das notificações na opção todas, para que o YouTube possa sempre estar te entregando os próximos trabalhos do canal, beleza? Tá combinado? Bora pro vídeo! Bem pessoal, essa aí é uma das cenas aterrorizantes quando nós encontramos nas nossas aves, tá? Então é algo que nós nos sentimos impotentes diante dela. Principalmente criadores iniciantes, quando se depara com uma situação dessa, observa seu filhote, seja lá qual for a espécie. No caso, esse aí é de calopsita, tá? Então, quando nós vemos essa situação, ficamos aterrorizados, né? Nos sentimos incapacitados porque não sabemos o que fazer diante dessa situação. Qual medicamento que eu devo utilizar para estar mudando esse quadro, fazendo com que nossas aves fiquem curadas e não venha a óbito, porque na maioria das vezes as aves vão a óbito, tá? Por isso, pelo fato de ter o grau de mortalidade alto, a primeira providência que você tem que tomar em relação a essa situação é procurar um veterinário, pois ele é um médico capacitado e vai te instruir da melhor maneira possível, tá bom? Para que você possa aplicar o tratamento eficaz contra esse problema, beleza? Foi o que eu fiz, pessoal. Procurei um veterinário, tá? E graças a Deus, o tratamento que ele me indicou surtiu efeito e eu tenho essa ave até hoje. Ele me indicou o NISTATINA, tá? Em líquido, ok? NISTATINA em líquido. Então, eu terei que aplicar na ave o NISTATINA via oral, ok? Para que ela possa ingerir e possa começar a fazer efeito dentro dos fungos e das bactérias que estão lá dentro do organismo dela, do papinho dela, tá? Então, como é que eu faço isso? Bem, a maneira mais fácil de você estar aplicando esse medicamento é através da alimentação. Devo fazer, né, uma mistura de papinha, né, e ali colocar umas 4 ou 5 gotas de nistatina na papinha diluída, tá? E fazer com que ela se alimente com essa comida, tá bom? Isso eu faço 2 vezes ao dia, tá bom? Quando você começar a ver o efeito acontecendo, então você vai parando, ok? Mas tinha outro problema, pessoal, bem complicado. a ave, ela tinha esse papo ainda muito inflado, muito cheio de gás, e isso estava impedindo que eu administrasse o alimento no papo da ave, porque não havia mais espaço para alimento, só tinha ar lá dentro, estava muito estufado. E infelizmente eu não tinha mais como voltar e falar com o veterinário, eu tinha que tomar uma providência para administrar o medicamento o mais rápido possível. Daí surgiu uma ideia, tá? Essa ideia eu apliquei na minha ave, mas não recomendo a ninguém, porque realmente o veterinário é que tem que avaliar essa situação, tá? Mas como estava sendo algo muito emergencial, daí eu resolvi fazer. Peguei um objeto pontiagudo, que é um espinho de laranja pontiagudo, esterilizei ele, tá? Taquei um pouquinho de fogo no isqueiro, na ponta dele. Em seguida, eu lavei ele com álcool 70, ok? E procurei uma área em cima do papo que não tivesse nenhum vaso sanguíneo, nenhuma veia. E dei um toque com o espinho. E graças a Deus deu certo, pessoal. O que é que aconteceu? O papo esvaziou imediatamente, pois todo o gás que foi criado pelas bactérias saiu por esse orifício que eu fiz no papo da ave, tá? É um furo muito pequeno, não sangrou, não causou dano algum. Ao contrário, pessoal, esvaziou todo o ar e ele fechou a questão de minutos. E isso me possibilitou de começar a aplicar a papinha e o medicamento ao mesmo tempo. Peguei a papinha, né? Fiz 100 ml, peguei uma seringa de 100 ml, coloquei ali 3, 4 gotas, tá, de 100 ml, tá bom? E tentei alimentar a ave, né, com o alimento e a nistatina que foi diluída no alimento, tá? Foi dessa forma que eu consegui administrar o medicamento para minha ave, tá bom? Eu dava alimento 2 vezes, uma de manhã e outra à noite, junto com a nistatina. E nesse período eu consegui colocar no ninho e o papai estava alimentando também, tá bom? Então eu consegui dessa forma. Porém, você vai ter que observar se os pais vão continuar alimentando esse filhote doente ou não, tá? Caso ele não queira mais alimentá-lo, então essa responsabilidade vai ser sua. Você vai ter que dar alimento a ele no mínimo 3 vezes ao dia, ou seja, a papinha diluída, ok? Então você vai ter que aprender a dar essa papinha para poder salvar a vida da sua ave, tá? Já que vão ser 3 vezes ou mais, então eu indico que você diminua as gotas do medicamento, da nistatina. Coloque apenas 3 gotas, tá, a cada 100 ml, para que não fique exagerado o medicamento, ok? Então são 3 vezes ao dia e isso aos poucos vai recuperando sua ave. Com isso o tratamento é um pouco demorado, tá? Mas você vai ter que ter persistência para poder você conseguir fazer com que a sua ave sobreviva. Então, pessoal, agora é ter paciência, ok? Agora você tem que identificar a causa disso, né? Muitas das vezes a causa é um ninho muito sujo, tá? Então ali há uma proliferação de bactérias, de fungos, e isso vai fazer com que contamine as suas aves, principalmente os filhotes que são mais frágeis e têm a imunidade um pouco mais baixa, tá certo? Então é bom sempre estar observando o ninho. Se tiver muito sujo, você fazer aquela limpeza, beleza? Também os alimentos, claro, o alimento pode ser um fator que vai levar essa bactéria, esses fungos dentro da sua ave, né? Muitas das vezes as sementes ou qualquer outro alimento está estragado e você talvez não percebeu, ok? Daí o papai foi, absorveu aquele alimento e repassou para os filhotes, tá? Como ele tem a imunidade mais baixa, acontece dele ficar com esse problema aí, com as bactérias funcionando, né? Atuando dentro do papinho deles. Tá bom? Então temos que ter cuidado nessas áreas aí, da alimentação, a higiene, para que isso não venha a acontecer. E para deixar bem claro que esse conteúdo é feito para pessoas adultas, tá? Que pode fazer todo o procedimento. Crianças, não façam, ok? É para adultos tomar iniciativa e fazer todo o procedimento que foi indicado nesse vídeo. Pessoas adultas, procurem um veterinário, pois é o profissional capacitado para lhe indicar o melhor tratamento possível para as doenças ou enfermidades das suas aves. Dito isso, muito obrigado por tudo. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Fiquem com Deus. Tchau. Eu fui.